é que é, pessoal? Tudo bem? Bom, daqui é o Incógnito. E então, o que é que eu vos trago hoje? Bom, como podem ver, mais um dia de IC19, mas hoje é um tema bónus, vá, que eu vou abordar. Trata-se do tema de como é que ficou o meu carro. Isto para as gravações, porque vocês ainda não viram nem fotografias, nem vídeos de como é que o carro ficou. Mas, é assim, claro, quem foi ao Facebook, quem me segue no Facebook, claro que já viu fotos e vídeos, porque eu coloquei lá, mas ainda na minha página do YouTube ninguém viu, porque não meti lá nada. Então, hoje serve para pronto, abrir aqui as hostilidades, para vocês verem como é que ficou o carro. Eu pessoalmente adorei, adorava andar com o carro assim, ou seja, adorava, quer dizer, não me importava nada de andar com o carro todos os dias como ele estava, até dava jeito para situações de trânsito, mas pronto, acho que ficou muito fixe, ficou simples. E como quero isto dizer é que, em princípio, como eu já disse, não há de ser na novela herdeira. Eu acho que é noutra novela, tem de ser algo relacionado com italianos, porque o carro estava com letras, estava escrito, ou o que tinha detalhe era, estava escrito em italiano. E a herdeira, acho que aquilo passa-se lá no México, a não ser que haja alguma coisa em Itália, mas que eu não faço ideia. Tenho acompanhado, sim, mais da mulher, gosta de ver a novela, então às vezes estou ali com ela e vejo. Mas, e agora, se calhar, vou acompanhar um pouco mais. Como o carro saiu, tenho que saber onde é que ele saiu e para tentar filmar essa parte. Por isso, espero que gostem do vídeo, espero que gostem do resultado final. Epá, eu pessoalmente, como já disse, adorei. E pronto, olha, vou-me despedindo. Já viram que isto é muito vagarinho aqui no IC19. Mais um dia aí para o trabalho. E olha, até ao próximo vídeo e espero que gostem. Vá, um abraço.